Olá, tudo bem? Meu nome é Alan, sou jornalista e esse é o canal Ingresso na Arte. No vídeo de hoje o assunto é música e eu vou falar primeiro do cantor Rael, que no mês de abril fez três shows no Sesc Pinheiros dentro da turnê do álbum Coisas do Meu Imaginário, o quarto álbum de carreira dele. O show foi marcado pela presença do Lenine, que o Rael convidou para dividir o palco com ele. Em entrevista, por exemplo, à coluna Som a Pino, da jornalista Roberta Martinelli, que entende tudo de música, o Rael comenta o quanto é fã do Lenine e fala o seguinte, abre aspas, "Quando eu vi Jacques Sou Brasileiro, achei incrível o jeito como ele referenciou a música nordestina. E Jacques Sou Brasileiro foi justamente uma das músicas que eles tocaram juntos no palco." E outra participação muito especial no show foi do rapper Emicida, e que não tava, enfim, no script, vamos dizer assim, que cantou junto com o Rael, o Hip Hop é Foda, que está presente no terceiro disco do Rael, o Diversificando. E falando nos dois, eles estão num projeto maior, intitulado Língua Franca, junto com dois outros rappers, estes portugueses, a Capicuia e o Valete. Eles já lançaram dois singles, o primeiro intitulado Ela, e o segundo A Chapa é Quente, que é um dueto do Emicida e do Rael, no qual eles falam sobre violência urbana e também já é possível ouvir nas redes sociais. O lançamento físico, enfim, inteiro desse projeto vai ser no dia 26 de maio. Então, ou seja, tá chegando, vale ficar ali de olho e ouvidos bem abertos. Meu outro assunto é o cantor Criolo, que lançou recentemente o quarto disco de carreira dele, intitulado O Espiral de Ilusão. Mas para quem esperava rap nesse disco, deve ter ficado surpreso. Afinal de contas, o Criolo lança a mão aí de 10 sambas, a maioria desses sambas escrito por ele mesmo. Nesse disco eu destacaria a princípio. Aliás, o disco é muito bom. Eu destacaria três canções. A primeira é a faixa título, que se chama Espiral de Ilusão, que na qual nessa música, né, o crioulo encarna o eu feminino e fala sobre as dores do amor. E um dos versos, né, dessa canção é o seguinte: "Eu já descobri, tudo que você fez. Não era eu, só não era só eu e você, éramos três." A outra faixa que eu destacaria se chama Nas Águas, que tem bastante influência ali do samba do Recôncavo Baiano. E a terceira música que eu destacaria é o single escolhido ali pelo Criolo, que se chama Menino Mimado. Já tem clipe Muito rolando aí triste, nas redes amigo sociais, no social. YouTube. Requer atenção, foco, força e fé. Já falou meu irmão: meninos mimados não podem reger a nação. Vale destacar também a capa desse disco, que foi feita pelo artista Eliphas Andreato, que tem um histórico aí na música popular brasileira. Ele é responsável, por exemplo, pela capa do disco Nervos de Aço, do Paulinho da Viola, e também pelo disco Ópera do Malandro, do Chico Buarque. Bom, o Criolo vai fazer o lançamento desse disco no Rio de Janeiro, em junho ele vem para São Paulo, e no site do Criolo é possível fazer o download de todo o disco, de todas as faixas, e também o download de uma revista chamada Criolo, na qual ele dá uma entrevista falando sobre todo o processo de criação do Espiral de Ilusão, por que ele foi pro samba, resolveu gravar um CD de samba. Também tem as letras das músicas e as partituras das canções. Eu também destacaria no disco o coro feminino das várias canções do Espiral de Ilusão, que é o coro é feito pelas meninas do Clarianas, que são três cantoras atrizes do grupo Clariô de Taboão da Serra, e vale ficar de olho nesse grupo também, tá certo? E falando em teatro, na próxima sexta-feira eu falo sobre teatro, sobre a peça Constelações, com a Marília Gabriela e o Caco Ciocler. Então é isso, tchau, tchau. Águas do mar, asa.